E aí galera, beleza? Aqui é o Zapcraft e hoje eu trago pra vocês outro vídeo. Nesse vídeo é a nossa série Testando Servidor, né? E com certeza você do outro lado tá assistindo o nosso vídeo. Notou a qualidade do microfone. Falou: Nossa, Zapcraft, sua voz tá mais grossa, muito mais delícia, não tem chiado. Meus meu queridos amigos, não precisa, né? Eu não comprei o um microfone ainda, é o mesmo. É o mesmo microfone, não dou porra nenhuma Dependendo que a gente colocou um trepé, eu coloquei um trepé aqui Que logo, logo em live vocês vão ver, tá? Ah tá, aproveitando, eu deixar um aviso aqui pra vocês Pessoal, todo domingo vai ter live aqui no canal Zapcraft Onde eu jogo um servidor dos inscritos Então você do outro lado, que é inscrito aqui no canal, acompanha a gente Velho, entra aí no domingo que live vai ter todo dia Todo dia não, sábado vai ter live Sábado não, domingo vai ter live aqui no canal, beleza? Bom Quero avisar para vocês porque a demora dessa nossa série, né? Pessoal, a nossa demora é porque a gente pega sempre servidores novos que são lançados na internet. Então por isso que tem essa demora. Para vocês terem ideia, eu queria fazer essa série no início do ano, só que devido a demora pra galera postar, eu até comecei a pensar que muitas pessoas não estavam mais querendo postar a servidor na internet, tá ligado? Para não ser tão criticado. <laughs> e por aí vai. Então beleza. Bom, Deixa eu ver o que eu posso falar, mas eu acho que mais, não vou falar mais nada, não, né? Bom, eu, a única coisa que eu vou falar é sobre esse cara aqui, chamado Dop, né? Que ele, fez, ele disponibilizou o servidor para download. Já deixei like e já vou avisar que eu tô ligado que vai ter pessoas lá que vai encher o saco dele, né? Ó, oh, Dop. Eu vou analisar o servidor. Não sei se foi você que configurou, não sei, cara. Eu vou analisar só o servidor, tá? Eu vou dizer quais são os problemas, qual foi as cagadas que você fez, né? E deixar aqui nesse vídeo. Não leva esse vídeo como ofensa, tá bom? Bom, dar esse aviso você do outro lado é, quiser fazer o download do servidor do cara, né? Que que o vídeo que a gente tá fazendo aqui, <laughs> entra lá no vídeo dele. Ou você entra no maior grupo de configurações e criações da comunidade Minecraft, o Zapcraft. Pessoal, você é novo, tá? Quando você entrar aqui no grupo... Selecione essa carga, ó, selec é, selecionar carros né? e seleciona o que que você quer ver na nossa comunidade. Exemplo: você quer ver plugins, selecione plugins, quer ver build, selecione build, quer ver script, selecione script, quer ver mod, selecione mods. Clicando nessa categoria, você não vai ser flodado toda vez que aparecer uma nova notificação do carro que você quer, então, né? Você do outro lado, né? Depois de ter feito isso, você desce lá para baixo, ó, e vai ter aqui uma coisa chamada testando o servidor, que é na nossa série, testando o servidor, onde eu deixo todos os servidores que a gente faz vídeo aqui na nossa série. E adivinha só, né? No ano passado a gente fez a nossa série, testando o servidor, num servidor de facção. E o servidor, olha só, deixei aqui as informações todas do nosso vídeo, né? Passei o nome do servidor, estilo de jogo, quantos megas ele é, proteção, hack e erro, tá? Num caso, olha só, ele é 500 GB, tá? ele Aqui nós temos o URL aqui nós temos o comentário da galera. Você do outro lado pode participar desse comentário. para você entender, teve mais pessoas que odiaram o servidor, que no caso foi 42%. Não, 42 pessoas que não gostaram do servidor. Então você do outro lado quer analisar esse do que eu tô fazendo no vídeo? É a mesma coisa, entra lá no grupo ZapCraft e vamos lá conversar. Beleza? Bom. Vamos falar também, aproveitando também, eu já falei sobre, né, o coisa, né? Vamos falar sobre a Premium Host Link na descrição, a maior empresa de hospedagem de Minecraft. Você é do outro lado que tá hospedando, tá procurando alguma empresa de hospedagem para hospedar sua facção, seu servidor de mods, e por aí vai. Entra agora na empresa, ó, é, Prêmio Roche, temos a garantia, olha só como tá bem barato, 1GB, 9, 2x18, 3x27, 3 x 4 4, 36, e claramente, o grandão, 16GB, tá por 144 reais, tá? Lembrando que logo, logo, a gente vai dar uns descontos aí, bem maroto aí, pra vocês aí, pra poderem, né? Aproveitando também, quero avisar que o SPIN aqui na nossa empresa é maravilhoso. E você do outro lado que quer fazer um cedo network, também temos os nossos valores: que não tá, Temos um cedo de um uh, network, tá? 5 GB por 40. Opa, deixa eu voltar: é um 5 GB por 40, 8 por 64, 12 pum, por aí vai e por aí vai. Lembrando que nossas proteções são as melhores da nossa comunidade. Beleza, bom, dados esses avisos. Agora vamos é, assistir um pouco o vídeo do cara, né? Opa, eu acho que eu desci aqui para baixo aqui. Nossa, eu mexi a minha tela aqui. Bom, e vamos assistir o vídeo do cara. Eu só vou assistir um pouco, tá? Não vou hatear o cara, né? Como eu falei aqui, vamos só assistir. Bom, gente, hoje eu tô aqui nesse servidor muito top. Gente. Bom, então, o mapa a gente consegue perceber logo de cara que o mapa não era a internet, né? Só se alguém no documentário aí falar que era a internet. Eu, tô o download dele aí pra vocês. eu tá abaixo, eu o, o de microfone dele tá abaixo. De que... Ele tá utilizando alguma textura, né? Pra alterar a coisinha. Bom, vou dar uma avançadinha aqui, ó. Tem um sistema de loja, NPC. Isso aqui a galera gosta de colocar bem detalhe, num, num servidor de facção, né? Bom, eu tô avançando aqui pra ter já ideia, olha só. Tem umas ideias aqui, beleza. Tem umas ideias aqui bem loucas. Bom, beleza. Eu já deixei like, né? Vou, vou sair aqui do meu Minecraft e vamos começar a mexer nas configurações. Bom, esse aqui é o servidor que a gente fez o download, beleza? Vamos clicar nele e aqui nós temos as configurações dele, tá? Quero avisar pra vocês que o meu tá assim porque eu formatei meu computador E eu tô passando, né? Pra verificar, né? Aqui, vocês estão vendo aqui que eu tô passando alguma coisinha aqui Pra deixar o HD mais rápido Porque eu formatei meu computador e troquei de HD E hoje meu HD tá uma merda, mas vamos lá Bom, ele tá utilizando o sistema P... Como é? Paper Spigot? Paper Spigot, olha só Paper Spigot tem um sistema ligar mais KL eu não entendi porque tem que se ligar mais quer Deixa eu ver. Ah, não, isso aqui é. a ah, trollagem, trollagem. Resumindo. Nós temos o ícone. Beleza. Agora vamos ver. Olha só, outra desvantagem. Log. Vamos ver. Se, cara, quando a pessoa cria log, isso aqui é mais para uma crítica para aquelas pessoas que disponibiliza o servidor. Pessoal, você do outro lado que disponibiliza o servidor, apaga as logs. Sabe por que você tem que apagar essas logs? porque a galera vai saber quais são as contas que vão estar tá com P. Aí o cara que for que dá, dá de hackzão vai assistir o vídeo, vai pegar os logs, tá ligado? E vai né hackear o servidor no Black TV, utilizando o servidor da internet. Aí novamente entra aquela coisa que eu falo. Pessoal, não baixa o servidor da internet. Servidor da internet tem bugs que você vai ter que corrigir, né? Então aqui ó, servidor GG Lison, ó, eu, eu já ia homenagear, eu já ia falar nossa, servidor sem erro, mas né? Eu, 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 adoro, eu, vou ler, eu vou ler o resto aqui né? Bom, nós temos esses logs aqui Vamos aqui apagar os logs Essa aqui provavelmente é uma extensão do, do coisinha que a gente não vai utilizar Tirando isso, nós temos quantos mapas Para a gente contar Bom, praticamente tá naquela faixa do ok No caso são 3 mapas Então ele respeitou a quantidade De mapas do servidor Aí vocês perguntam, ah, por, que, por que tem que ter um limite de mapa Porque eu não posso colocar um 10, 15 mapa? Pessoal o servidor de facção, ele precisa muito de processo e memória No caso, imagina só você colocar 10 mapas Desses 10 mapas, ele vai ter que dividir a memória da hospedagem Então a culpa não vai ser da hospedagem, tá? Se você tem 10 mapas Eu já vi isso muitas vezes Tipo, eu chego e falo Ó, oh, mano, eu, no meu lado, tem um servidor Eu não vou falar se tal tá não tá na empresa Mas tem um cara que o servidor dele puxa, puxava 400 de CPU Sabe o que é 400 de CPU? Então, é praticamente quatro núcleos da máquina que você tem ideia? Então, ó, você tem ideia, né? Bom, vamos entrar aqui em plugs e vamos começar a verificar quais são os plugs, é interessante. O AntiJoy tá bem desatualizado. Olha só, esse é do. olha só. Ih, e e esse... ih, não, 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 esse, ó, eu não vou falar nada, porque esse servidor foi repostado. Quem quer apostar comigo? Eu, esse servidor aqui foi repostado. Eu tenho, eu tenho certeza eu, eu tenho certeza a, a, nossa eu tenho certeza bisu, absoluta se, se esse adoro não foi repostado foi editado esse editor foi editado aí, aí por que que vocês estão falando se pensando que eu porque eu tenho tanta certeza né bom pessoal o Windows o Windows quando você coloca algum arquivo específico em um canto e não mexe mais ele deixa a data e adivinha só o que, que tem aqui Oh shit, nós temos a data. Olha só, dias, ó, dia 1 do. Olha, dia 7 do 1. No caso, janeiro de 2019. Às aproximadamente 11 5, Quase meia-noite, pra você ter ideia. Então, esse servidor não é atualizado. É um servidor praticamente desatualizado. Provavelmente a gente vai ver plugins que tá desatualizado. Vamos lá ver, vai. Como eu já falei, nós temos. não, temos o JH, eh, JH Expose Fix e também tá então, um exploit fix. A ah, coisa, isso aqui, ó. Algum, tem, ó, você pode perceber aqui, ó. Daqui para cima, vocês podem perceber que são plugins praticamente antigo, não é atualizado. Aqui não é atualizado. Cria lag, é, coisa, combate logo fix, aqui é interessante, Comando ele PC cara, eu tô olhando aqui a data também, vai. Coisa, de é, é mina caixa, eu acho que quando o um cara minerar ganha uma caixa caixa. Esse aqui é aquele aquele plugin que gera o um mundo para o cara só minerar que eu vou fazer depois um vídeo sobre esse plugin. Isso aqui é o Essentials Span, Span Span né? Que no caso ele vai setar o spawn, spawn pro jogador, que ele provavelmente pode ele pode utilizar o system ou o Essentials Epic World Generate. Isso já ganha uma vitória porque né, o Epic World Generator é muito bom. Uma extensão do hoje de hoje guarde. Não, hoje é hoje edit. É coisa, Arena, né, né, geradores, Galáxio. Isso, isso aqui é. Isso aqui não se for não for um launch, mas eu não sei, não vou botar meus pés. Não. Capt, Hologram Displays, A Economic. Nós temos o JH Antibot, Que, ó, o. nosso JH Antibot. Mano, eu, eu tô em dúvida aqui, cara. O Bot. JH. JH Antibot. Cara, o JH antibot. não. Cara, aqui, agora, que eu, agora eu tô bugado aqui. Porque é o seguinte: o JH antibot não disponibilizou. Cara, isso aqui. Ok, agora nós temos um bug aqui. Que é o seguinte: o JH antibot não foi liberado nem no início do ano, que eu lembre. Ou foi? Eu não lembro exato. Eu, que... eu, eu acho que o JH vai ter que me informar. Eu vou fazer é o seguinte: eu vou até abrir a versão do, do servidor do cara aqui. Deixa eu baixar aqui. a, Eu acho que é plugin, né? Deixa eu ver aqui: plugin. Vou aqui, plugin dois pontos Nós estamos na qual? Nós estamos na. Mano, isso aqui tá muito estranho. Tá, deixa eu ver. JH. Cara, eu vou perguntar para o JH. JH, me responde, por favor, tá? O JH vai baixar esse dor JH, me responda essa versão. Eu acho que o JH antes botar na 3, né? Eu acho que é 3. Ponto alguma coisa. JH, é com você, meu querido. É com você, vai conquista, Legend Chat, Legend Chat Expose, por aí vai, Mamba, É uma sequência de Mamba, que praticamente é uma é uma dependência de outro, então não vou falar, né? coisa, Maxban é uma boa, um bom um plug, MCM, Bot também, Mini World também, interessante, Multiverse Core é um plug universal, Mycom, é, ac, N Action, MCM, oh, Ntag, No Shit -place. esse No Shit -place é um plug mais neutro que você vai encontrar na comunidade. Tá? então você do outro lado que é um ponto até um ponto fique sabendo que o novo Sheet Plus que é um plug bem neutro Obsidian, PMX X P Oxe dois PMX X como assim velho provavelmente é alguma extensão ou uma atualização ele colocou dois aqui deixa eu ver ó. é praticamente diretamente foi Vou colocando dois dias mesmo Playpoint Plug -Man, não sei se esse aqui é o atualizado protocolo Lib puta nossa senhora ele colocou dois antibots R antibot. rename esse aqui tá muito mas esse aqui tá muito script, story, script script baú virtual system mas o system não tem spawn cara tem menege top cara ele tá utilizando muito plugin repetido v, é, coisa encantamento vip zero coisa hoje de hoje guarda exemplo coisa e o cara ó você do outro lado aí tire sua própria conclusão, beleza? Ó, tem plug realmente repetido. Cara, eu não, cara, é, tem muito plug de, assim. Eu não, vou, eu vou falar sobre a proteção do servidor lá no grupo, tá bom? Bom, eu vou ligar que o servidor claramente nas logs, né? Ah tá, lembrei de uma coisa, eu não instalei o Java. Mas nesse tempo que eu tô vou instalar o Java. Deixa eu comentar só uma coisinha aqui rapidamente, pessoal. é eu aqui tô meio bugado, fala a verdade. Depois eu vou falar com os moleques para ver o que aconteceu, né? Mas você do outro lado, né, como eu falei. Se você quiser fazer o download desse servidor, vai estar tá lá no grupo do ZapCraft e se você quiser entrar no grupo do ZapCraft, vai estar tá na descrição do vídeo. Bom, eu vou instalar aqui o Java, que eu não instalei o Java, tá? O computador tá formatando. Tô só reparando aqui os discos para a gente ficar GG. E bom, quando reparar quando instalar o Java, a gente volta com o vídeo. Ok, voltando com o nosso vídeo, já instalei aqui o Java, tá? Então a partir de agora <laughs> tá valendo, beleza? Vocês podem perceber, ó, a instalação correta. Bom, o primeiro erro que sempre aparece é porque ele tá rodando o sistema PayPal Spigot. Não sei se vocês sabem, mas a versão PayPal Spigot 1.8.8 foi feita pra rodar em qual versão? Sim, na versão, 1, na versão Linux. Como a gente tá rodando esse hedgehog no sistema Windows, então vai dar esse erro. Tá bom, ele já apareceu essa mensagem de erro do plugin. tivesse coisa ali ó, e do PMXX. Bom, eu, Bom, vamos deixar carregar. Tá meio estranho falar a verdade, né? Vamos deixar carregar. Ó, lembrando que tá ó, eu tô inicializando o servidor da forma que eu fiz o download. Eu não vou é, mexer em nada. Eu não vou, ah, tá faltando, não, não. Se o cara colocou para o download, eu vou, eu vou fingir que eu sou um cara normal. Vou baixar e vou inicializar no meu computador. Não vou alterar nada. Eu não vou mexer em nada. Eu só vou ver. Nesse caso, o que aconteceu já? Nós conseguimos ver de cara. Deu um erro ali, olha só. Dos plugins ali. E deu uma travada. tá? Provavelmente essa travada pode ter um pouco mais a ver no meu computador. Porque eu tô mexendo algumas coisinhas, tá? Mas bom, vamos esperar aqui, né? Pra carregar essa bagaça toda. Ó, ela carregou, beleza? Bom, deu a carregadinha aqui. Vamos dar uma olhada aqui pra cima, o que deu erro? ó tá carregando aqui bom quando tá recarregando a gente não pode fazer nada vamos esperar né bom ele tá carregando um mapa qual é o mapa que ele tá carregando não não ele tá carregando o Epic World Generator que eu já fiz vídeo aqui também é um mapa é um é um plugin muito maravilhoso realmente quem mano é um play? eu já coloquei no meu servidor mano é incrível tem que ter muita memória falar a verdade para rodar ele bom deixa aqui ah, o mapa que está sendo carregado o mapa mina beleza vamos lá ok sistema de vip mais erro esse erro ali é do MyCond, já dá para perceber sistema de script já foi deixa eu ver se foi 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 eu acho que foi eu acho que agora foi não foi não eu vou subir lá para cima vamos ver aqui os probleminhas aqui ó, ó, como de falar a verdade, o erro que deu foi em qual? Aqui temos um comandinho ó, que deu um erro aqui ó, foi aqui, só que não fala exatamente qual foi a coluna, não fala o arquivo, é, eu acho que não fala exatamente o arquivo, mas nós temos aqui a coluna dando erro. Então você do outro lado, né, que vou fazer o cedo vai ter que corrigir isso aqui. Vamos subir lá para cima, temos mais erro, claro que nós temos mais erro lá aqui para cima nós temos qual o é? erro nós temos o erro desse plugin que é Snow Boss temos erro desse plugin temos erro de plugin também ah esse aqui é o plugin que foi bem no início realmente deu erro então no caso são um deixa eu ver dois esse aqui é dois é três é um, é não é dois ainda é bom deu deu para perceber que só foi né eu indiretamente de dois plugins. Agora temos o porra do endlogin. Que eu odeio. O Nick fudeu muitas pessoas com a nova atualização do endlogin. Nossa, Nick. Quem, quem tá usando o endlogin da atualidade vai saber muito bem que eu estou falando aqui. Bom, pessoal, eu não sei se eu entro no servidor do cara. Eu, porque puta, eu tô usando login. endlogin. E é chato, meu velho. Eu odeio o endlogin. Mas não leva mal, Nick. É por causa do Capt. Caralho, eu dei o capitão, vocês não tem ideia de como eu dei. Bom, mas vamos lá, vai. Aqui o rei de ah, Tá bonito, velho. Tá bonito, fi Aqui nós temos um antibot, né? Provavelmente é aquele... É... Não é o JH, né? provavelmente é aquele R antibot. Não, é o JH, dá pra perceber. Tá... Nossa senhora, eu dei isso! Vai, colete. Agora, register. Beleza, vamos aqui, vamos aqui, vai me ver, uma verificado. Plugin está em inglês, provavelmente não me reconheceu. Em alguma coisinha? Foi verificado. Nós estamos agora nesse exato momento dentro do servidor, né? Vamos ver se está dando erro no console. Vamos ver, ó. Não tá dando erro. O servidor tá funcionando tranquilamente, né? Bom, deu para perceber que os únicos erros do plugin realmente é só na inicialização que dá aqueles erros. Não são erros graves, falar a verdade. Eu vou dizer assim, sinceramente, para vocês. São erros praticamente que são fáceis de corrigir, né? Bom, eu não tô com a texto, não tô com um brilho muito alto, porque, como eu falei, eu formatei meu computador. Meu computador tá zerado. Sistema de coisa tá funcionando. Ele tá utilizando, então, tá, um chat shopping, né? Bom, eu vou colocar aqui o ar Vamos ver se tem um porque, eu, como eu falei, mano, eu não gosto. Eu, cara, eu sou, acho que eu sou um, sou um leso, mais ou menos. Deixa eu ver. Eu acho que não tem nenhum FPS. É, não tem. Bom. Esse aqui é o servidor Eu não sei qual Deixa eu ver o kit aqui é... Kit, deixa eu ver Vamos lá, aqui os kits Eu vou pegar o kit básico, né? O kit que praticamente todo mundo conhece Ah, já tem já Eu lembrei agora que esse servidor não tem anti-OP Deixa eu ver aqui, ó Aqui, ó Não tem anti-OP Quer ver? Não tem anti-OP Vamos ver se não tem anti-OP Eu não vi anti-OP É, não tem anti-OP Então Você do outro lado vai ter que fazer proteção Do seu servidor contra anti-OP Bom, vamos pegar aqui o maiorzinho Que é um tá maravilhoso Acho que... né. Vamos lá, velho. Isso aqui não é. Vai, deixa eu ver. O que eu peguei kit básico, foi? Ah, esse kit, isso aqui tá bem raizinho, Vamos lá. Agora vamos lá. Ah, isso aqui tá, velho. Vai, isso é do. Assim, claro, tem erro, Servidor. É Pessoal, ó, vou repetir novamente. Eu tô falando várias vezes a palavra erro. Não é porque tô desmerecendo o servidor. Ao contrário. É porque realmente, o servidor é tem erro, você do outro lado que vai fazer o da servidor. Tem muito nego que acha que não vai, assim, quando vai fazer luta da, da cedo da internet, acha que, tipo, ah, não vai vir com erro, não, vai vir com erro, pode ter certeza, você vai ter que corrigir, tá? Esse aqui é um cedo é P4, então, assim, você é do outro lado que quiser fazer de é, cedo P4, tá GG, cara, realmente, tá GG, tá? Bom, mas é o seguinte, você do outro lado, tá, nesse exato momento, você pode deixar a sua avaliação, tá, lá no grupo Zapcraft. Deixe a sua opinião aí nos comentários. Como também deixe lá no nosso próprio grupo. Deixe a sua opinião lá sobre o que você acha desse servidor. Então, como eu falei, as informações que eu estarei passando estarei passando lá no grupo falando sobre a proteção, o erro e por aí vai. Então, como eu falei, se você quiser fazer o download desse vídeo, desse servidor, entra lá no vídeo do cara ou entre lá no grupo do ZapCraft. E repetindo novamente, você do outro lado que está procurando empresas de hospedagem de Minecraft. Entra na Premium Host, né? aqui nós podemos servidores de facção, survival, kit PVP e outros servidores que você tiver tá interessado. Um servidor de 1GB tá por 9, 2 por 18, 3 por 27, 4 por 36 e claramente o grandão, o 16GB está por R$ Link na descrição. Terminando mais um vídeo por aqui. Até mais, galera. Tchau.